Assistem pela transmissão na nossa TV UFRB. Bem-vindos e bem-vindas à nossa reunião extraordinária do nosso Conselho Universitário, CONSUNE, da Universidade Federal do Recôncavo da Bahia, de hoje, dia 28 de março de 2023. Queria saudar aqui de forma especial nosso vice-reitor, professor José Mascarenhas, saudar também o conselheiro diretor do CETEC, professor Adson Rocha, saudar também a diretora, a conselheira diretora do CFP, professora Creuza Silva, saudar o conselheiro diretor do Secult, professor Danilo Barata, o conselheiro diretor do CCAB, professor Josival Souza, o conselheiro vice-diretor do CAU, aqui representando a direção do centro, professor Sérgio Guerra. Saudar a conselheira Josineide Vieira, vice-diretora do CCS, aqui representando a direção do centro, e também o conselheiro professor Adair Vieira, vice-diretor do CETENS, aqui representando a direção do centro. Queria saudar ainda o pró-reitor, conselheiro professor Carlos Alberto de Paulo, pró-reitor da PROPAI, conselheiro Emerson Santa Bárbara, pró-reitor da PROAD, conselheira professora Karina Cordeiro, pró-reitora de graduação, conselheiro José Joaquim, pró-reitor da PROPLAN, conselheiro professor Maurício Ferreira Silva, pró-reitor da PPGCI, conselheira professora Tatiana Ribeiro Veloso, pró-reitora da Pró-reitoria de Extensão e Cultura, e o conselheiro servidor Wagner Tavares, pró-reitor da Pró-reitoria de Gestão de Pessoas. Queria saudar ainda aqui o professor Marcelo Carneiro, vice-presidente da Câmara de Graduação, aqui representando esta Câmara, a professora Maria Inês Caetano, presidente da Câmara de Pós-Graduação, o conselheiro Frederico Gomes, representante dos servidores técnicos administrativos. Saudar os por favor, professora Valéria, presidente da Câmara de Extensão. Aproveito aqui para desejar boas-vindas, professora. Professora Valéria, que está assumindo a presidência dessa Câmara, está se somando aqui às demais presidências das outras câmaras, então seja bem-vinda e um bom mandato. Professor Marcelo, aqui representando a Câmara de Graduação, bem-vindo também. Bom, e queria também saudar ainda os servidores Charleson e Wellington, nossos intérpretes do Núcleo de Política de Inclusão da Prograde, que farão aqui estão fazendo a tradução em Libras. Saudar também o servidor Ivan Americano, da Assessoria de Comunicação, saudar Manuele Cardoso, da nossa Secretaria dos Órgãos Colegiados, a SOC, saudar também os demais presentes aqui, entre eles o vice-diretor do CFP, professor Tiago Rodrigues, também a servidora Aida Maia, em seu nome, os demais servidores e servidoras aqui presentes, também o coordenador da Codim e sua equipe, que vai participar daqui a pouco apresentando aí alguns dados sobre o ponto referente à revisão do PDI. E saudar também aqui o professor Lucas, da CPA, Comissão Própria de Avaliação da UFRB. E saudar aqui Tiago, estudante, em seu nome, os demais estudantes da nossa universidade. Queria desejar boas-vindas a todos e todas que comparecem a essa sessão extraordinária do CONSUNE. Queria justificar essa sessão extraordinária. Nós temos temas importantes para serem discutidos com uma certa urgência, sobretudo os três pontos que compõem a nossa pauta, de modo que eu queria, mais uma vez, dar as boas-vindas às conselheiras e conselheiros aqui presentes para iniciarmos o nosso trabalho. Queria só me certificar aqui junto à Secretaria dos Órgãos Colegiados, a SOC,
em relação à existência de quórum. Nós temos nesse momento, não é isso, Manu? Temos nesse momento, só finalizando, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Dezenove conselheiros e conselheiras presentes. Dessa forma, temos quórum suficiente. E confirmado esse quórum, não é isso, Manu? Então, declaro instalada a presente sessão. Instalada a sessão, eu gostaria de apresentar a pauta e submetê-la à aprovação desse conselho. A pauta, conforme os conselheiros e conselheiras receberam na convocação, ela está exposta ali no slide projetado à nossa frente. Então, ela é constituída do ponto 1, informes, do ponto 2, ordem do dia, 2.1, processo administrativo número 23007-0000-7639-2023, dígito 28, minuta de resolução que dispõe sobre os procedimentos para a composição das listas tríplices para nomeação de reitor, reitora e vice-reitor, vice-reitora da UFRB para o próximo quadriênio 2023-2027. Ponto 2.2, processo administrativo número 23007-0000-7712-2023, dígito 94, minuta de proposta de revisão de PDI 2019-2030 da Universidade Federal do Recôncavo da Bahia. E o ponto 2.3, processo número 23007-0000-0716-2022-33, processo administrativo disciplinar para apurar responsabilidade infracional supostamente cometida por servidor da UFRB. E o ponto 3, o que ocorreu? Apresentada, portanto, a pauta, gostaria de colocá-la em discussão. Não havendo inscritos, conselheiros e conselheiras inscritas, irei encaminhá-la para a votação. Queria só informar mais uma vez o procedimento, a metodologia utilizada para apuração dos votos. Nós vamos apresentar aquelas três alternativas, solicitando inicialmente que as conselheiras e conselheiros presentes que sejam favoráveis levantem a mão. No segundo momento, apuraremos os votos contrários e, portanto, solicitaremos a possíveis conselheiros e conselheiras que votarem contrário, que se manifestem levantando a mão. E na terceira opção, abstenções. Essa tem sido a metodologia utilizada de praxe nesse conselho e, portanto, considerando que não tivemos inscrições em relação à apresentação da pauta, eu gostaria de submetê-la, de encaminhá-la para a votação e, assim, peço às conselheiras e conselheiros que sejam favoráveis à pauta que, por favor, se manifestem levantando as mãos. Peço que aguarde um minutinho para a gente contabilizar os votos. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Nós temos nesse momento, portanto... Deixa eu só fazer a conferência, acho que chegou mais alguém. Professora Tatiana, me parece. Então, por favor, permaneça só para a gente conferir. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Pronto. 20 votos favoráveis. Nós temos, nesse momento, 20 conselheiros e conselheiras presentes no recinto. Solicito aqui que seja recolhida a assinatura... dos conselheiros e conselheiras que ainda não assinaram a lista. Então, aprovado, 20 votos favoráveis. Vamos conferir agora aqueles que forem contrários. Não temos nenhum voto contrário. Abstenção, também não temos nenhuma abstenção. Portanto, pauta aprovada com 20 votos, portanto, a unanimidade dos conselheiros e conselheiras aqui presentes. Agradeço, portanto, a manifestação dos senhores conselheiros e das senhoras conselheiras. E vamos, portanto, para a nossa, para o ponto 2, ordem do dia,
Desculpe, antes de entrar na ordem do dia, para o ponto 1, informes, eu gostaria, antes de franquear a palavra aqui para os conselheiros e conselheiras sobre informes, apresentar rapidamente três informes. O primeiro, retomando aqui informe que já apresentamos na reunião ordinária do dia 10, referente ao orçamento da UFRB para o ano de 2023, nós já tínhamos informado inicialmente que a UFRB conta, no início desse ano de 2023, com um orçamento que é 12% a menos do orçamento do ano passado, porque ele se refere à PELOA que foi enviada à Câmara pelo governo federal anterior, no mês de setembro, e, portanto, aprovado nesses limites. O que nos anima é que nós tivemos também na aprovação da PEC emergencial ali no final do ano, a aprovação de mais um volume de recurso destinado à pasta da educação. Foi um conjunto de 11 bilhões e 800 mil reais, dos quais 1 bilhão 750 serão destinados às universidades, sendo 1 bilhão e meio para custeio e 250 milhões para investimento. Nós ainda não temos essa distribuição, de modo que ainda operamos com 12% do orçamento inferior ao ano passado, mas estamos na expectativa de que, muito em breve, ainda nesse mês de março, o governo federal proceda o anúncio dessa recomposição orçamentária, dessa distribuição desse volume de 1 bilhão 750 para que possamos ter mais fôlegos. Então, nós estamos aguardando essa definição ainda para que possamos apresentar essa proposta orçamentária, inclusive discutir com as direções do centro na perspectiva de uma descentralização orçamentária. Nós tivemos no último dia 22 e 23 em Brasília uma reunião da Andifes. Existia a expectativa de que o ministro da Educação comparecesse. Na verdade, havia o agendamento do comparecimento do ministro, mas acabou sendo cancelada essa ida, porque a informação que tivemos é que o presidente da República, ele mesmo, fará o anúncio dessa recomposição. Então, nós estamos aguardando, inclusive, parece que no dia 24 o ministro teve na Unifesp e gravou inclusive um vídeo anunciando que muito em breve o presidente deverá fazer o anúncio da recomposição orçamentária. Então nós estamos nesse aguardo para que possamos discutir sobre esse orçamento. O segundo informe que eu queria trazer, eu já adiantei de certa forma aqui, foi a realização da reunião da Andifes na semana passada, dia 22 e dia 23 em Brasília. No dia 22, a Andifes organizou um café da manhã com parlamentares e nós contamos, felizmente, com a participação de 68 deputados e senadores, inclusive vários parlamentares aqui do estado da Bahia. E nessa ocasião, a Andifes apresentou a realidade orçamentária da Universidade Brasileira e fez um apelo no sentido, sobretudo, da construção do orçamento para o ano de 2024, que deverá iniciar a tramitação, as discussões iniciais muito em breve. Queria agradecer aqui a companhia da nossa Pró-Reitora de Extensão e Cultura, a professora Tatiana Veloso, que nos acompanhou nessa ocasião, na qual nós, inclusive, aproveitamos para fazer diálogos mais intensificados com alguns parlamentares e também com alguns ministérios, apresentando aí pautas da UFRB, sobretudo em relação ao orçamento. Nessa ocasião também, nessa semana, nós tivemos a confirmação da indicação de um volume de 5 milhões e 100 mil reais para o orçamento da UFRB nesse ano de 2023, oriundo de emendas parlamentares da bancada e individuais. Nós tivemos essa confirmação desse volume de recurso através da coordenadora da bancada da Bahia no Congresso Nacional, deputada Alice da Mata, e estamos aguardando, portanto, a liberação desse recurso que chegará à universidade em forma de TED. Como já é de conhecimento dos conselheiros e conselheiras, esses recursos de emenda já vêm, de certa forma, definidos, né, para algumas ações que são pactuadas aí nos diálogos com os parlamentares. Então, nós estamos no aguardo da chegada desse recurso, né, para que possamos fazer os encaminhamentos. O terceiro
informe que eu gostaria de trazer é sobre o resultado do IGC, o Índice Geral de Cursos. Foi publicado ontem pelo INEP o resultado do IGC e nós alcançamos numa escala de 1 a 5, a nota 4. E eu queria aqui primeiro dizer da alegria, né, e da satisfação de recebermos essa nota. A UFRB volta a ter novamente esse conceito. É um conceito geral que atesta de forma sintetizada todo o processo de avaliação do trabalho da universidade, considerando aí as diferentes dimensões. Então, acho que é importante a gente celebrar essa conquista desse GC4, sobretudo porque ele vem resultado, né, de um contexto muito adverso por tudo aquilo que passamos, de cortes orçamentários, de violências implementadas pelo governo federal, de uma pandemia inédita. E acho que o resultado traduz aí esse grande esforço feito pela comunidade acadêmica da UFRB para que obtivéssemos esse resultado. Então, queria aqui, de forma muito especial, parabenizar a nossa comunidade acadêmica por essa conquista, por esse resultado, e fazer aqui um registro especial à nossa Superintendência de Regulação e Avaliação Institucional, né, a SURAI, conduzida aí pela servidora Delma. E também fazer um agradecimento especial aqui à PROGRAD, na pessoa da pró-reitora Karina, à PPGCI, na pessoa do pró-reitor Maurício, todos os demais pró-reitores e pró-reitoras, superintendências, direções de centro, coordenações de colegiado de curso, NDEs, gestores de ensino, as câmaras, enfim, todos que estiveram envolvidos, sobretudo nesse processo de avaliação interna e externa, que acaba se traduzindo nesse resultado muito interessante que nós obtemos. Então, parabenizar a nossa comunidade, especialmente aqueles e aquelas que estiveram envolvidos aí mais diretamente com esses processos de avaliação. Então, são esses três informes que gostaria de apresentar e abrir aqui, né, franquear a palavra para as senhoras conselheiras, senhores conselheiros, caso queiram apresentar mais algum informe. Nós já temos a inscrição aqui da conselheira professora Karina Cordeiro, pró-reitora de graduação, a quem convido para fazer o seu informe. Eu gostaria de convidar a professora Karina e os demais conselheiros e conselheiras que forem usar a palavra para se dirigir aqui do lado esquerdo da servidora Manuele, para que possa fazer uso da fala, e aqueles que nos acompanham pelas redes sociais acompanhar a intervenção da conselheira. Por favor, uma palavra com a conselheira professora Karina Cordeiro. Boa tarde a todos e todas que estão presentes e também que nos acompanham pelas redes sociais. Eu gostaria de dar um informe que nós recebemos hoje pela manhã da CAPES de uma recomposição das bolsas do PIBID e do Residência Pedagógica. Então, nós temos aí a possibilidade de mais 22 núcleos de PIBID de residência pedagógica para os estudantes da UFRB, o que aproximadamente corresponde a 528 estudantes para o PIBID e um núcleo do residência pedagógica. Em termos de valores, significa quase R$5 milhões de aporte para as bolsas na nossa universidade. Então, agradecer a todos os diretores de centro, onde existe curso de licenciatura, aos coordenadores de curso, aos gestores professor Alex e professor Jailson, que são os coordenadores institucionais, por a gente ter feito esse movimento e na classificação geral nacionalmente, o nosso ministro Camilo anunciou hoje a implementação de mais 31 mil bolsas. Dessas 31 mil bolsas, a UFRB fica com aproximadamente 550 bolsas. Então, é uma notícia muito boa para a nossa universidade e para quem nos acompanha aí. Provavelmente, nos próximos dias, nós faremos alguns editais para que essas bolsas sejam preenchidas, todas elas, e a gente não precisa devolver nenhuma bolsa para a CAPES. Mas é também um alívio para os nossos estudantes, sobretudo as licenciaturas, que, ao chegar na universidade, não encontra bolsas por conta dos cortes orçamentários do PNAES, pode ter na bolsa do PIBID do Residência Pedagógica, que agora é R$ 700, a possibilidade de uma permanência qualificada aqui na UFRB. Então, meu muito obrigada, professor Fábio.
Muito obrigado, conselheira professora Karina Cordeiro. Prossigo aqui chamando o próximo inscrito. Então, convido o conselheiro Frederico Júnior Gomes, representante da categoria de servidores técnicos, para apresentar o seu informe conforme solicitado. Boa tarde, senhor presidente e demais conselheiros. Queria primeiramente, antes do nosso informe, registrar mais uma vez o atraso da nossa reunião. 40 minutos, quase 40 minutos de atraso. Tem virado quase que uma rotina nas nossas reuniões. Segundo, parabenizar toda a comunidade pela nota do IGC. E, por fim, trazer um informe que a gente recebeu agora há pouco. A Universidade Federal do Paraná, ela aprovou a possibilidade de técnicos administrativos em educação coordenarem projetos de pesquisa científica em suas respectivas áreas de conhecimento para as quais foram aprovadas em concursos públicos. Que essa decisão ela sirva de inspiração não só para a FRB, mas para as demais universidades federais do Brasil. Obrigado, conselheiro Frederico. Em relação à questão da resolução, agradeço aqui pela sua intervenção e informo que já temos discutido internamente, né, a produção de uma resolução que aponte para essa possibilidade. Continua aberto para as inscrições, para informes. Não havendo mais inscrições para informe, eu gostaria de prosseguir com a nossa pauta, indo para o ponto 2, ordem do dia, mais especificamente o ponto 2.1, processo administrativo 23007-7639-2023, dígito 28, minuta de resolução que dispõe sobre os procedimentos para a composição das listas tríplices para nomeação de reitor e vice-reitor da Universidade Federal do Recôncavo da Bahia para o próximo quadriênio 2023-2027. Eu queria, só antes de colocar em discussão esse ponto, fazer uma contextualização, dizendo que, retomar, na verdade, a discussão que colocamos aqui no dia 10 de fevereiro, quando aprovamos o dia 18 de maio, às 14 horas, como data para que esse conselho elabore a composição da lista tríplice, das listas tríplices, na verdade são duas listas, lista para reitor, reitora, e lista para vice-reitor e vice-reitora. Então nós já aprovamos ali no dia 10, aquilo foi a primeira etapa. No segundo momento, que é hoje, nós estamos trazendo essa resolução, que é uma resolução que disciplina os procedimentos para a composição da lista. Esse questionamento, e aí, de fato, o professor Danilo aponta a necessidade de caminharmos para uma revisão do nosso estatuto, através da estatuinte, do nosso regimento geral. É verdade que são instrumentos normativos que já têm duração de 17 anos, e, portanto, eles foram construídos ainda tomando como referência os normativos da UFBA, no momento inicial de criação desta universidade, e ao longo desses 17 anos nós crescemos, somos a maior das últimas 20 universidades criadas no Brasil, e, portanto, há sempre a possibilidade e a necessidade de revisão do nosso instrumento. Inclusive, é importante dizer que membros desse conselho, inclusive, e dessa gestão desse reitorado, tinha essa compreensão desde há 4 anos, e nós fizemos aqui algumas alterações. O professor Mascarenhas, por exemplo, coordenou 2 GTs que fizeram a elaboração do regimento interno do CONSUNE, a revisão do regimento interno do CONAC, e naquela ocasião, quando debatemos a aprovação daquelas minutas, nós tínhamos ciência de que havia alguma incongruência, mas também a compreensão de que o cenário político existente no Brasil não nos possibilitaria avançar para fazer a revisão de estatuto e de regimento geral. Eu acho que essa é uma tarefa, como põe a ponta aqui o professor Danilo, para que possamos fazer no segundo semestre, no próximo ano, no novo reitorado, de revisão do nosso estatuto,
de revisão do regimento geral, mas nesse momento nós temos dois normativos que asseguram a lisura, a transparência, a legalidade da escolha na composição da lista tríplice, que é o nosso regimento, o nosso estatuto e o nosso regimento geral. Eu queria reafirmar isso e agradecer aqui a colaboração. Mas, seguindo aqui as ordens das inscrições, nós temos novamente a solicitação do conselheiro professor Adson Rocha, a quem convido para fazer uso da palavra. Acostumado muito ir para frente. Se tiver alguma coisa, a gente fala onde está. Bem, pessoal, desculpe ser chato, né? Nesse sentido. Concordo, Danilo, eu não estou discutindo, eu não trouxe em pauta a proposta de reunir, eu só chamei a atenção que consta isso no documento. Então, não é na minha proposta isso. Mas a gente está atento que tem isso no documento e que a gente tem que analisar, tá bom? Quanto ao conselho, não existe o conselho, os dois são superiores, estão no mesmo nível. Não existe esse está acima do CONAC. CONAC e Consune são conselhos superiores da universidade. Não existe hierarquia desses conselhos. Não tem um acima do outro, segundo os regimentos. Tá bom? E outra coisa, tanto no regimento quanto no estatuto, não é claro que o Consune é responsável por formar a lista tríplice. O que está claro lá é que a universidade tem autonomia para gerar a lista tríplice. Então, isso tem que estar claro, que é uma autonomia universitária de se compor a lista tríplice. Mas qual é o conselho que vai estabelecer essa... isso não está muito claro. Mas eu entendo, pelo histórico da nossa universidade, pelo histórico de todos os procedimentos que nós fizemos, que sempre foi no Consune, é tradicional que a gente continue no Consune. Isso é normal, tá bom? Então, eu só trouxe um ponto porque a gente aprovou... Nesse período de 2019 para hoje, 2021, né? Em 2021 aprovamos um regimento onde consta um regimento, falando lá no outro conselho que tinha que se juntar a esse conselho aqui para formar, para decidir a lista tríplice, tá bom? Então eu só queria chamar a atenção, mas não estou encaminhando nenhuma proposta, deixar bem claro, estou de acordo com a minuta, tá bom, professor? Mas que a gente fique atento e talvez encaminhar lá para o CONAC uma discussão desse inciso, talvez para nos resguardar de revogar esse inciso lá no regimento interno, para ter um respaldo e não ficar uma coisa turva, tá bom? Então é somente isso que eu queria deixar bem claro, que eu não estou fazendo uma proposta, eu só chamei a atenção do inciso, que acho que o professor Fábio colocou bem, tá bom? E a questão que eu tive que falar, professor Danilo, que não existe isso, os dois são superiores, né, não tem uma hierarquia em si, tá bom? Obrigado, professor. Obrigado, professor Adson. Queria só complementar, professor, em termos dessa questão da hierarquização que falamos aqui. Primeiro que, segundo o regimento geral, artigo 7º, o Conselho Universitário, portanto, o Consune, é a instância máxima da UFRB, enquanto órgão doutrinário, consultivo, normativo, deliberativo. E segundo, há sim uma hierarquia quando comparamos o regimento interno de um conselho, que é o CONAC, com dois outros instrumentos que hierarquicamente são superiores, que é o Estatuto e o Regimento Geral da Universidade. Então, há de fato uma questão de hierarquia que precisa ser considerado. Mas agradeço, né, a sua intervenção, eu acho que está apontado isso, nós podemos sim encaminhar posteriormente para uma revisão do que diz esse dispositivo do Regimento Geral do CONAC, como também, eu acho que era o mais adequado, aproveitando esse novo cenário de presencialidade, inclusive, de retomada de um contexto político democrático, avançarmos na revisão do Estatuto Geral da Universidade e do Regimento Geral da UFRB. Eu acho que isso é mais adequado, porque aí a gente resolve não só esse quesito, mas um conjunto de necessidades de atualização desses normativos superiores da nossa instituição. Continua em discussão, queria convidar aqui a conselheira, a professora Tatiana Veloso, que solicitou inscrição.
nossa provedora de extensão cultural. Boa tarde, presidente Consuni, boa tarde, conselheiros, conselheiras e demais participantes. Eu fui contemplada, mas eu acho que é importante o que foi apontado aí pelos conselheiros, né, professor Adson, professor Dosival, porque é comum, eu não sou do direito, tá? Mas é comum existir incongruências e a gente vive o tempo todo, inclusive com leis que não foram atualizadas antes até da própria Constituição brasileira, e o que prevalece sempre é a lei maior, é a Constituição. Então a gente tem incongruência, mas tem que olhar exatamente qual é em termos do que prevalece, e nesse caso é o nosso estatuto e o nosso regimento da UFRB. Se há uma incongruência de um documento que nós temos alçada e foi construído posteriormente, eu sei, professor Fábio, que o mais adequado seria a revisão do estatuto, da estatuinte, e que isso não vai ser feito com tanta rapidez. Obrigada. Antinomia jurídica, que é aqui minha assessoria. Como não vai ser tão rápido, eu sinceramente, até por uma questão de precaução, seria muito melhor que o documento que a gente tem alçada, que é o regimento do CONAR, pudesse fazer essa revisão, exatamente porque se há uma incongruência com o marco legal maior, que são estatuto e regimento, é melhor que a gente tenha uma precaução para evitar exatamente essa questão da judicialização, como foram aqui apontadas pelos conselheiros, professor Ars, professor José Paulo. Então, é dizer que nós estamos resguardados por uma questão da hierarquia do documento, inclusive no próprio estatuto fala, para além do que o professor Fábio falou aqui em relação em termos de hierarquia, mas tem as atribuições que são diferentes dos dois conselhos. Entende-se que a atribuição da política da universidade, né, que o professor Danilo Barata já colocou aqui muito bem, o conselheiro, a gente precisa, então, enquanto a atribuição é do Consuni, não do CONAC. Então, eu queria também propor um encaminhamento, não do ideal, mas do que seria importante em termos de precaução, é fazer um ajuste, visto que tem um artigo que há uma incongruência com marcos maiores da nossa universidade. Obrigado. Obrigado, conselheira professora Tatiana. Continua em discussão. Bom, não havendo inscritos, eu queria propor como encaminhamento, houve aqui nas intervenções sugestões, inclusive na última fala aqui da professora Tatiana Veloso, né, de revisão do instrumento normativo do regimento do CONAC, que caberá aquela instância fazer. Então, eu queria separar aqui essas proposições que estão sendo apresentadas, né, de revisão do regimento do CONAC, de estatuto, de regimento geral. Eu entendo isso como sugestões que as senhoras conselheiras e os senhores conselheiros estão apresentando para que possamos aperfeiçoar esses instrumentos normativos, mas isso está deslocado, né, no ponto específico que precisamos apreciar aqui, que é a minuta de resolução que dispõe sobre os procedimentos para a composição das listas livres para a nomeação de reitor, reitora, vice-reitor, vice-reitora da UFRB. Então, nesse quesito, eu gostaria de, mais uma vez, continuar franqueando a palavra aqui, caso algum conselheiro, alguma conselheira queira se manifestar sobre o teor dessa minuta, para que possamos, na sequência, submetê-la à apreciação desse conselho pleno. Queria enfatizar, mais uma vez, que a minuta, ela reproduz quase que na sua integridade o texto das duas resoluções anteriores que regulamentaram os procedimentos para a composição das listas tríplices nas eleições de 2014 e 2015, não estou me lembrando exatamente aqui, e também a de 2019, essa eu me lembro bem, fevereiro de 2019. Então, esta minuta, ela reproduz quase literalmente apenas pequenas modificações, como, por exemplo, quando já destacamos aí no artigo 1º a data que será realizada a reunião deste conselho, reunião extraordinária desse conselho para a composição da lista TRIPS, que
que é a data de 18 de maio de 2023, às 14 horas, conforme já havíamos deliberado aqui na reunião do dia 10 de fevereiro. Então, nós incorporamos a esse normativo, reafirmando essa data. Então, essa foi uma alteração que procedemos na minuta desta resolução, em comparação com as anteriores. Então, continua em discussão. Não havendo inscritos, eu gostaria de submeter à votação esse ponto e, portanto, vou repetir meus procedimentos de votação. Nós vamos inicialmente solicitar que os conselheiros e conselheiras que forem a favor da aprovação dessa minuta se manifestem, levantando a mão. Na sequência, vamos pedir que os conselheiros e conselheiras que sejam contrários se manifestem. Na sequência, alguma abstenção. Então, dessa forma, solicito aos conselheiros e conselheiras que sejam favoráveis à aprovação desta minuta referente ao processo 23.007.7639/2023.28, minuta de resolução que dispõe sobre os procedimentos para a composição das listas tríplices para nomeação de reitor, reitora e vice-reitor, vice-reitora da UFRB para o quadriênio 2023-2027. Os conselheiros e conselheiras que forem a favor da aprovação, por favor, levantem as mãos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 20 votos favoráveis. Conselheiros que forem contrários, só para conferir. Conselheiros que forem contrários, não há. E abstenções, por favor, se manifestem, não há. Aprovado por 20 votos, a unanimidade dos conselheiros e conselheiras aqui presentes. Então, agradeço aí a manifestação de votos dos conselheiros e conselheiras, todos, né, por unanimidade, e também agradeço as intervenções que ocorreram aqui no sentido de ponderar sobre aqueles outros elementos. Então, queria só para reafirmar aqui a proclamação do resultado, aprovada por unanimidade, pelo voto de 20 conselheiros e conselheiras, a minuta de resolução que dispõe sobre os procedimentos para a composição da lista tríplice para nomeação de reitor, reitora, vice-reitor, vice-reitora da UFRB. E reafirmar aqui, já está inscrito na resolução, mas queria reafirmar aqui para o público a data do dia 18 de maio, às 14 horas, como data para a realização de sessão extraordinária desse Conselho para a composição da lista tríplice, nos termos da legislação pertinente, conforme deliberado na reunião do dia 10 de fevereiro. Portanto, aprovada a minuta, agradeço aqui a manifestação dos conselheiros e conselheiras. Nós vamos para o ponto 2.2, processo administrativo 23.007.7712/2023.94, minuta de proposta de revisão do PDI 2019-2030 da UFRB. Queria, antes de partirmos para esse ponto, pedir aqui nos termos do artigo 6º do Regimento Geral a autorização para que possamos ter a participação com direito à fala do coordenador da CODIM, Giovanni Santana. O nosso artigo 6º do Regimento Geral estabelece que, a critério das instâncias colegiadas, estará aberta a pessoas e entidades a participação em suas reuniões com seu direito à fala quando se julgar necessário. Nós, pelo teor da matéria, né, está aqui o nosso pró-reitor de planejamento, que vai fazer algumas considerações iniciais, mas nós convidamos também o coordenador da CODIM e os membros aqui da sua equipe para fazer uma apresentação daqui a alguns instantes. Então, primeiro eu queria pedir a autorização, a aprovação desse conselho, para que nós pudéssemos contar com a participação, com direito a voto aqui, a voz, desculpe, a voz, a fala, do nosso coordenador da CODIM. E queria pedir que isso fosse feito por aclamação. Se houver alguém contrário, que se manifeste. Então, aprovado por aclamação essa autorização. Mas antes de passar a palavra aqui para o reitor da Proplan e coordenador da CODIM, eu queria só
trazer algumas breves palavras aqui contextualizando esse ponto. Primeiro, em 2018, ainda no reitorado anterior, está aqui o professor Mascarenhas, que era pró-reitor de planejamento na ocasião, a UFRB elaborou o seu plano de desenvolvimento institucional, o PDI, a versão em vigência atualmente, construído aí com uma previsão de 12 anos, com validade de 2019 até 2030. Obviamente, como todo planejamento, ele prevê a necessidade de revisão periódica. Então, esse instrumento previa a revisão anual. Nós tivemos, nos últimos tempos, sobretudo em 2020, 2000, quando completamos um ano de vigência desse PDI, depois 2022 e ainda 2020, 2021, 2022, um momento de excepcionalidade caracterizado aí tanto pela pandemia, que nos provocou um afastamento da presencialidade, mas nos obrigou a reconfigurar completamente as atividades na nossa universidade, como também passamos a viver uma excepcionalidade política e uma excepcionalidade que, do ponto de vista do orçamento para o funcionamento da universidade, nas ações de custeio e de investimento, foi muito desafiador. Portanto, esses dois elementos acabaram gerando uma dificuldade, e sobretudo a pandemia, para a revisão, né? Por isso, inclusive, nós tomamos a decisão política de não proceder à revisão do PDI ali em 2020, ali em 2021, e iniciamos o processo de revisão desse PDI no ano seguinte de 2022, ocasião em que já estávamos voltando à presencialidade e intensificamos o retorno à presencialidade a partir do segundo semestre. Então, é a partir dali que foram realizados um conjunto de atividades no centro de ensino, nas promotorias, que levaram a esse texto da revisão desse instrumento. Queria dizer que, no que se refere aos programas estruturantes contidos na versão original do PDI, eles se mantêm, os quatro programas estruturantes. O que foi feito foi mais um aperfeiçoamento, sobretudo ali, do capítulo 14. Então, feitas essas considerações, eu queria passar a palavra aqui, por ordem, inicialmente, ao pró-reitor de planejamento, José Joaquim, para fazer aqui as considerações iniciais e, na sequência, passar para o coordenador da CODIM, Giovanni Santana. Então, com a palavra, o conselheiro pró-reitor de planejamento, Joaquim Ramos. Boa tarde, senhor presidente e demais conselheiros. Como já adiantado, né, pelo professor Fábio, a revisão do PDI inicialmente ela estava prevista para acontecer lá no ano de 2020. Inclusive, chegamos até a iniciar algumas breves discussões, né, de uma metodologia naquele momento. Entretanto, como já é mencionado por ele, por razões de uma pandemia, né, que se instalou no país e que modificou, né, de forma radical as nossas vidas, né, a vida de toda a sociedade e a vida, né, e a dinâmica de funcionamento da instituição. Então, isso fez com que naquele momento houvesse uma decisão institucional de a gente esperar para que essa revisão acontecesse em um momento posterior. Obviamente que, como consequência disso, a gente teve que, para o ano de 2021, como a gente tinha metas pactuadas para 2019 e 2020, para o ano de 2021, a gente, como não aconteceu a revisão, ó, a gente ficou sem as metas pactuadas para aquele exercício. Porém, como a gente tinha objetivos, né, no nosso PDI, então o relatório de gestão daquele ano ele foi construído em cima dos objetivos que o PDI trazia. Então é importante fazer essa reflexão, porque alguém que porventura faça a leitura desses documentos institucionais possa estranhar o porquê do formato de outro. Mas é importante registrar que, após isso, então, foi tomada a decisão institucional de se fazer essa revisão, né, como o próprio plano previa.
E a partir do mês de julho de 2022, né, mais propriamente no dia 8 do 7, foram publicadas duas portarias, né, pelo gabinete da reitoria, a portaria 647 e a portaria 648. Uma que criou uma comissão responsável, né, por ser a comissão que iria fazer o diagnóstico e as proposições relacionadas à revisão desse PDI, composta em sua totalidade pelos pró-reitores, né, da instituição, mais o magnífico reitor, representante do Fórum de Diretores, professor Jacques e professora Diane, além da presença de César das Cunha, do coordenador de desenvolvimento institucional. E uma outra comissão, que era mais responsável pela metodologia, que era composta basicamente por servidores da coordenadoria de desenvolvimento institucional. Feito isso, então, esse trabalho se iniciou com a apresentação inicial de metodologia para os pró-reitores, o fórum de diretores e, posteriormente, algumas ações que foram desenvolvidas, como, por exemplo, um seminário, né, onde trouxemos aqui o pró-reitor de planejamento da Universidade Federal do Cariri, o professor Juscelino, e também o pró-reitor de planejamento da Universidade Federal do Rio Grande do Norte, o professor José Vitor. Então foi um dia muito proveitoso, né, para a instituição, e a gente pôde contar, né, com grandes contribuições, né, e troca de experiências dessas duas instituições, e foram momentos, né, muito significativos e que trouxeram, né, muitas provocações, né, que foram trazidas por eles, né, para que a gente pudesse ter um repensar, né, também da nossa dinâmica de funcionamento de planejamento. Posteriormente a isso, houve oficinas que foram realizadas nos centros de ensino e nos diferentes espaços da instituição, que agora culminou na conclusão desse documento que será apresentado, né, que, como bem a gente pode explicitar, certamente ainda estamos longe, talvez, de conseguir ser uma instituição que, de fato, consiga superar aí todos os obstáculos para que a gente, de fato, construa um planejamento que, de fato, dê conta de todas as questões, de todas as situações que a instituição necessita, né? Que, de fato, seja um documento que a gente possa depois se debruçar e ser o norte, né, o guia, né, da instituição. Mas foi o que foi possível, né, para esse momento. Acredito que é um documento que certamente expressa um pouco, né, dos desejos, dos anseios da comunidade. E para que não me alongue muito, né, uma vez que ainda vai, né, haver essa apresentação, eu queria apenas também agradecer a toda a comunidade, né, pela participação e pelas contribuições, e desejar que a gente possa, ao longo desse processo, conseguir, né, tanto executar e traçar o andar, o caminhar dessa instituição, tendo como norte, né, esses instrumentos, né. A gente precisa lembrar que a gente tem alguns documentos de planejamento, né, que norteiam o nosso caminhar, e a gente fala do PDI como esse documento máximo, mas a gente tem outros planos, como o plano de logística sustentável e o plano de tecnologia, né, da informação, que são três importantes documentos que, né, que guiam, né, o nosso caminhar. E então que possamos, né, fazer um bom uso institucionalmente desse documento e que possamos, ao longo desse processo, continuar revisitando e revisando esse documento para que ele cada vez mais, né, espelhe, né, os anseios da comunidade acadêmica e para que a gente continue caminhando e continuando sendo uma instituição, né, que preste ensino, que faça pesquisa, extensão e tudo isso com qualidade e muito vinculado ao território na qual, de identidade no qual essa instituição está inserida. Então, muito obrigado, senhor presidente. Vamos à apresentação do documento. Obrigado, conselheiro José Joaquim. Queria convidar, então, o coordenador da COTIN,
Giovanni Santana para fazer a apresentação. Queria solicitar a SCOM aqui que mudasse a... Você vai falar daqui ou de lá, Giovanni? De lá. Mudasse o... a orientação aqui. Boa tarde, senhor presidente. Boa tarde, demais conselheiros. Boa tarde aos colegas que estão participando dessa sessão. O que nós vamos apresentar aqui é resultado da criação dessas duas comissões que o pro-reitor falou aqui. São duas portarias, criando uma portaria, criando uma comissão de supervisão e a outra portaria criando uma comissão que seria uma comissão executiva, que fez uma revisão efetiva do PDI, apresentou primeiro uma metodologia de revisão e depois, posteriormente, apresentou aí os instrumentos que seriam utilizados para realizar essa revisão. A portaria, como já foi dito, era 647, de 8 de julho, e a portaria 648. É assim, o nosso principal foco de discussão nesse processo de revisão do PDI foi justamente o fato de que nós identificamos, além do novo cenário, do cenário da pandemia, algumas dificuldades de realizar o acompanhamento e até mesmo a discussão de planejamento dentro da universidade, dentro do modelo que foi apresentado naquele PDI. Então, assim, era necessário fazer essa revisão para atender essa nova realidade externa e interna da universidade. O que foi revisado? Foi revisado o capítulo 14, porque tinha uma previsão, como já foi dito, de revisão desse documento. Então, revisamos, identificamos aí o capítulo 14 como elemento necessário para fazer a revisão. Existe um documento externo que também solicita a revisão desses documentos, desses planejamentos estratégicos, que é a Instrução Normativa 24, de 18 de março de 2020, a Instrução Normativa do Ministério da Economia. E aí, como eu disse, a dificuldade, existia naquele momento a dificuldade de instalação e controle e dificuldade de estabelecer e de cumprir metas. Capítulo 14 mudado, anexo 1 mudado, e diz respeito aos programas estruturantes e os objetivos estratégicos e linhas de ação. Bem, nós fizemos uma primeira reunião, essa comissão que foi instituída para construir a metodologia. Nós discutimos internamente, discutimos com a comunidade esse processo, essa metodologia e a construção dos instrumentos. A partir desse processo de discussão, nós apresentamos em uma reunião a comissão de supervisionamento da revisão do PDI, apresentamos essa metodologia, recebemos aqui na oportunidade diversas contribuições e incorporamos essas contribuições ao processo. Bem assim, é bom ressaltar aqui que desde o início, quando a gente assumiu essa missão, e aí foi no mês de maio de 2022, foi demandado da gente que esse processo de revisão, ele não tivesse o que foi discutido anteriormente, ou seja, não ter a agenda de discussão, colocasse, né, naquele momento, naquele novo momento, todo o cenário que estava posto, seria Covid, e seria as nossas dificuldades internas, e a partir daí a gente construísse a revisão, ou seja, não era para começar do zero, é para começar a partir de uma agenda de discussão que foi feita lá em 2019, e que fosse garantido aí também a ampla participação. Então, tudo que foi construído a partir daquele momento, foi com base nesses três pilares, ok? Então, assim, ficamos de maio a julho, até a saída da portaria, fazendo o planejamento das ações para revisão desse PDI. Elaboramos, ainda dentro da comissão, um plano de comunicação para garantir a ampla participação da comunidade, e aí, dentro desse plano, nós inserimos aí algumas ações, tipo site, utilizar com frequência o site da universidade
para falar sobre esse processo de revisão. Criamos um site também próprio com informações referentes ao PDI, mensagens do SIG, colocamos lá as pessoas, a comunidade acadêmica, discente, docente, técnico, utilizam o SIG, então nós colocamos mensagem lá, indicando os espaços que estavam disponíveis para que a comunidade tivesse acesso a essa revisão do PDI, as informações para a revisão do PDI. Nós solicitamos o gestor máximo da universidade que fizesse um vídeo institucional, convidando a comunidade acadêmica, mas também a comunidade externa a participar desse processo de revisão. E aí a gente precisa lembrar que o PDI, ele não é uma peça exclusivamente da universidade, é uma peça muito importante para a universidade, mas a universidade, ela precisa considerar, e aí a gente vai ver lá na frente, ela precisa considerar o ambiente que ela está inserida. Então, nesse convite que o reitor fez, ele chamou também a comunidade externa a participar dessa revisão. Disponibilizamos um outro item, foi as ilhas de atendimento em todos os centros de ensino e na administração central. Nós disponibilizamos um ponto com um computador com informações sobre a instituição, sobre o processo de revisão do PDI e um questionário, que foi um questionário que nós construímos para fazer um diagnóstico inicial. Essa ilha de atendimento, ela ficou disponível em centro de ensino e aqui na pró-reitoria durante todo o mês de setembro. E nós realizamos, como já foi dito aqui, um seminário. Esse seminário, ele aconteceu no dia 14 de abril. Nós trouxemos dois corretores de planejamento. Nós escolhemos estrategicamente duas universidades. Uma universidade que tinha uma estrutura consolidada, que foi a Federal do Rio Grande do Norte. Esse corretor veio trazer, nós herdamos, inclusive, da Federal do Rio Grande do Norte, todos os sistemas estruturantes da universidade. E aí, por conta, já que é uma universidade consolidada, uma universidade parceira da nossa universidade, nós trouxemos a experiência dele em planejamento para que a gente ficasse mais próximo dessa experiência e ver de que forma a gente poderia trazer ela para dentro da universidade. A outra universidade, onde foi a Universidade Nova, que é a Universidade Federal do Cariri, que apesar de ser mais nova do que a Universidade Federal do Recôncavo, tem uma boa estrutura administrativa. Uma outra ação nossa, que diz respeito à comunicação e mobilização, foi sempre, através da SCOM, informações disponíveis nas redes sociais da universidade, as redes sociais institucionais da universidade. Essas informações, ela tinha sempre como objetivo levar informações específicas sobre as ações que estavam sendo desenvolvidas pelo grupo de trabalho. E aí, com relação ao questionário, o questionário ficou disponível durante todo o mês de setembro. Qual a ideia desse questionário? Nós elaboramos um questionário que tivesse como a principal função trazer as informações da universidade, mais informações que fossem relevantes e fosse trazida pelas diversas categorias da universidade. Então, nosso questionário, ele atendia os docentes, os técnicos administrativos, os discentes, os terceirizados e a comunidade interna. Então, o levantamento que a gente fez inicial e nenhuma avaliação anterior de PDI, não só da universidade, mas de outras universidades que nós consultamos, não disponibilizava um instrumento de coleta de informação sobre a percepção da categoria terceirizado. Até o público externo a gente conseguiu identificar, mas terceirizado não. Então, foi inclusive uma demanda do reitor que a gente ouvisse também os terceirizados da universidade. Qual a percepção que essa comunidade, que esses terceirizados têm sobre a nossa universidade, tá certo? Esse instrumento, ele é um instrumento sucinto. Nós colocamos no máximo 9 questões, abordando aí essas questões nos diversos eixos ali dos sinais. Então, o nosso objetivo não era fazer um questionário longo, porque o questionário longo, tradicionalmente, as pessoas deixariam de lado. Então, fizemos um questionário sucinto, cada pessoa
da comunidade responderia um questionário diferente. Então, por exemplo, entre os técnicos ele tinha lá 4 questionários. Então, cada técnico que acessasse o sistema responderia um questionário diferente, mas com questões referentes aos eixos dos sinais. A partir daí, nós utilizaria esse questionário como instrumento de diagnóstico, vai ser presente agora no processo de construção das metas. E quando fitou esse processo de aplicação de questionários, nós iniciamos as visitas aos centros de ensino e as reuniões com as corretorias da universidade e as superintendências. O nosso primeiro encontro foi lá no CFP, foi dia 19 de setembro. Então, assim, nós planejamos e organizamos as atividades para acontecer nos centros de ensino. E nesse primeiro encontro, que a gente havia planejado, seria a aplicação, uma discussão, um diagnóstico geral da universidade, com a presença da CPA, falando sobre a avaliação interna, da pesquisa institucional, através da PEL, que é a nossa superintendente, nossa procuradora, né, institucional, e os resultados do PDI. Aí, assim, eu queria só fazer uma ressalva. O professor Lucas e Thelma, eles fizeram parte dessa comissão, tá certo? Então, o nosso objetivo era fazer um diagnóstico amplo da universidade, nós convidamos a pesquisa institucional, tá certo? E a CPA, informações importantes para esse processo de avaliação. Então, nós fizemos o nosso primeiro encontro lá no dia 19 do CFP. A proposta era apresentar à comunidade esses resultados, avaliação externa, avaliação interna, e apresentar, que para a gente é muito importante, que já tinha sido feito do PDI. E aí essa responsabilidade de apresentar o que já tinha feito do PDI ficou com a coordenação do desenvolvimento institucional, que é dentro da instituição responsável por fazer isso. E a nossa ideia era, no primeiro momento, no período da manhã, fazer essa apresentação e, no período da tarde, fazer uso dos instrumentos que nós planejamos, que nós organizamos para fazer a consolidação das informações do PDI, fazer a revisão do PDI. Nesse primeiro encontro lá do CFP, a gente viu que não era possível fazer, já que a gente queria fazer uma discussão densa sobre o planejamento da universidade, não era possível fazer em um dia só. Então, por opção nossa, nós discutimos as duas comissões que estavam lá, né, no centro, optou por fazer, a partir daquele momento, só uma sessão de diagnóstico e acrescentar na metodologia inicial a realização de uma oficina de treinamento para a utilização dos instrumentos que seriam utilizados para fazer a revisão. Tá certo? Então, procedemos assim em todos os centros, um dia apresentando os resultados institucionais, CPA, PEI, e os resultados do PDI, e um segundo encontro com representantes das unidades para treinamento para utilização dos instrumentos. Okay? Feito isso, fizemos esse treinamento foi feito. A maioria dos setores fez esse treinamento aqui em Cruz das Almas, as unidades mandaram representantes. Esses representantes, eles eram multiplicadores para, em nossas respectivas unidades, promover a discussão dentro do arcabouço que a gente havia colocado, que eram os programas estruturantes vigentes e os objetivos estratégicos que estavam vigentes no PDI, mas o cenário apresentado. Então, assim, treinamos essas pessoas. Quem não mandou representante, nós fomos lá, nós procuramos os setores, e foi para a reitoria, para o centro de ensino, nós fizemos em loco esse treinamento, e a partir daí eles começaram a realizar esse processo de revisão. E nós ficamos, né, de avaliação do documento de revisão, nós ficamos, como comissão, como coordenadoria de desenvolvimento institucional, nós ficamos aguardando essas evolutivas e ao passo que também dava suporte a esses setores nesse processo. Esse trabalho interno nosso, ele foi de outubro, novembro e dezembro. A dificuldade, havia muita reclamação por parte da comunidade no sentido de que era difícil, e a gente tem consciência disso, a gente vive dentro da universidade quase 15 anos, e
que a gente sabe que é difícil fazer qualquer tipo de mobilização, principalmente para alguns pontos, né, que a gente sabe que a aderência da comunidade ainda, infelizmente, não é como a gente desejava. Então, nós ficamos aí, nós deixamos esse período de discussão com a comunidade, mês de outubro, novembro e dezembro, encerrou no dia 30 de dezembro, tá certo? E enquanto a comunidade fazia essa discussão e fazia as evolutivas para a gente, internamente a gente começou a analisar esses dados, tá certo? Dessas evolutivas. Então, assim, como a nossa base é a construção, a reconstrução do capítulo 14, tendo como base a versão anterior, a reestruturação dos programas estruturantes e dos objetivos estratégicos, nós definimos metodologias diferentes, porque na nossa análise, inclusive com as evolutivas dos questionários, foi possível ver isso, não poderia ser adotada a mesma metodologia. Então, nós reconstruímos o capítulo 14 à parte e aí inserimos algumas ideias que estão aí para a aprovação de vocês. E, no que diz respeito aos programas estruturantes, que era desejo de todos que eles permanecessem, nós só inserimos nele os elementos que a gente achava necessário para fazer a vinculação que anteriormente não se tinha, tá certo? Então, o que nós construímos no capítulo 14 foi, após identificar esse padrão, nós construímos as fichas técnicas, que a gente vai mostrar posteriormente quais são os elementos dessa ficha técnica. Com relação aos objetivos, era bem mais complexo, porque tinha 42 objetivos estratégicos. 42 objetivos estratégicos. E segundo a nossa análise inicial, existiam muitos objetivos duplicados. Então, assim, era necessário que se fizesse uma discussão, que a comunidade fizesse uma discussão sobre isso, para indicar de que forma esses objetivos poderiam ser consolidados, se é que podia ser consolidado. Essa decisão de consolidar ou não foi uma decisão tomada pela comunidade. Então, o que nós construímos, os objetivos que nós construímos, foram a partir dessas indicações, foram a partir dessas evolutivas. Então, no primeiro momento, nós recebemos essas devolutivas, nós identificamos os closers, ou seja, de que forma esses objetivos estavam ocupados por área, fizemos uma categorização desses objetivos, e aí, com base nisso, fizemos uma base de dados e começamos a fazer a construção das fichas técnicas, tá certo? Então, assim, é uma relação preliminar e a construção da ficha técnica. Esse cluster ou área de atuação, segundo a comunidade acadêmica, ela está dividida da seguinte forma: acesso, então eles agruparam lá, identificaram, e tinha muitos objetivos relacionados a acesso e oferta de vaga, então tudo que era relacionado a isso a gente colocava em um cluster ou em uma área temática, qualidade do ensino e egresso, pesquisa, inovação e empreendedorismo, extensão e cultura, assistência, permanência e evasão, internacionalização, comunicação, gestão, infraestrutura e acessibilidade. Tá certo? Então, essas áreas criadas foram áreas criadas conforme as devolutivas, as análises que foram feitas. Então, assim, a partir dessas áreas temáticas, construímos objetivos, fizemos a relação preliminar dos objetivos estratégicos por área temática, construímos as fichas técnicas dos objetivos conforme a declaração da comunidade, e aí a gente precisava de um crivo, mais uma vez, um crivo da comunidade sobre o que a gente construiu como proposta de revisão para os objetivos e para a ficha técnica. Então, assim, com base nessa estrutura anterior, nós procuramos os setores que, segundo o nosso regimento, teria competência institucional para fazer qualquer tipo de discussão sobre esses temas. Então, nós apresentamos a proposta que nós fizemos em revisão a esses setores para que eles fizessem a contribuição deles, fizessem uma análise crítica desse conteúdo e desse uma devolutiva para a gente
sobre a consistência do que a comunidade apresentou. E aí, a partir daí, procedemos uma nova revisão sobre esse conteúdo e apresentamos essa revisão, que aí a gente já está no mês de janeiro, fevereiro, apresentamos essa nova revisão à comissão que era responsável por coordenar, que é a comissão dos corretores, com representantes só dos diretores e com o reitor, para que ele avaliasse o trabalho. Essa comissão, mais uma vez, avaliou o conteúdo, algumas sugestões foram dadas e aí nós encerramos o processo. Tá certo? Encerramos o processo e a comissão decidiu que já poderia esse conteúdo ser encaminhado para apreciação do conselho. Tá certo? Então, assim, como resultado, o que a gente tinha, estrutura de planejamento referenciado, estrutura de planejamento. O que a gente tinha no PDI na versão anterior era 4 programas estruturantes, 42 objetivos estratégicos, 182 linhas de ação e para um exercício foram registradas 382 metas. Tá certo? O que a gente estava propondo como alteração, que ficou com o resultado final do processo, com 4 programas estratégicos, a comunidade achou adequado que permanecesse os 4 programas estratégicos, 9 objetivos, então assim, dos 42 objetivos, nós passamos a ter 9 objetivos por área, tá certo? E as iniciativas, em vez de metas, nós vamos ter iniciativas, tá certo? Cada iniciativa, é claro que essa iniciativa pode ter uma meta vinculada, mas o que a gente quer discutir é uma perspectiva de ações que podem ser desenvolvidas pela comunidade, tá certo? E é a partir daí a gente verificar o desenvolvimento institucional. Então, assim, os programas foram esses, permanece o mesmo, avança o FRB, o FRB de desenvolvimento, o FRB, esse é o FRB. Esses são os objetivos, são 9, não vou ler porque eles são extensos, 9 objetivos. E o que incluímos, e aí já na discussão do capítulo 14, nós incluímos, porque era necessário incluir, o Plano de Desenvolvimento Institucional de Tecnologia da Informação, nós fizemos um vínculo desse Plano de Desenvolvimento de Tecnologia com o PDI, porque não tinha, então lá está claro hoje de que forma esses dois planejamentos vão conversar. Nós criamos um sistema, e aí é sistema como um conjunto de rotinas, tá certo? Não um sistema eletrônico, sistema como um conjunto de rotinas, contendo a CPA, reproduzindo aquele modelo de discussão que nós falamos lá no início, e a pesquisa institucional, a SURAI, e a pró-reitoria de planejamento através da CODIN, tá certo? Avaliação externa, avaliação interna e o acompanhamento do PDI. E frequentemente vai discutir esses resultados e ver de que forma esses resultados institucionais podem ser inseridos no processo de planejamento. E aí, com relação ao acompanhamento, a nossa ferramenta anterior era o CIPP, porque dentro do processo de discussão a gente viu que não era possível manter o CIPP, nós pensamos em inserir uma outra ferramenta, discutimos o FORPDI, discutimos o sistema que a Universidade Federal de Goiás estava desenvolvendo e na nossa análise, nas nossas discussões, a gente viu que não era possível encaixar o que a gente estava pensando dentro dessas ferramentas e nós optamos por fazer esse acompanhamento construindo as nossas próprias ferramentas. E aí a gente viu nas nossas apresentações que nós fizemos no ensino de ensino, nas corredorias, que é possível fazer esse acompanhamento sem utilizar um sistema, e aí sistema de tecnologia da informação estruturado, tá certo? Então, o nosso trabalho é construir essas ferramentas, e essa construção, mais uma vez, vai ser uma construção coletiva. Qual a vantagem disso? Nós vamos participar efetivamente de todo o processo como comunidade acadêmica e de todo o processo de construção dessa rotina de planejamento da universidade, tá certo? E planejamento e acompanhamento disso. Então,
o acompanhamento que antes era feito de uma forma fria pelo sistema, não vai existir, porque esse acompanhamento vai ser feito, você pode até ter uma interface para lançar algumas informações, mas esse acompanhamento, na nossa pretensão, vai ser mais direto. E aí, já falando na questão das dimensões do acompanhamento, eu só tinha antes a visão do gestor, nós incluímos aí nesse processo de discussão a visão da comunidade sobre o que foi pactuado. E aí não é comunidade em geral, mas quando a gente faz a pactuação de algum item específico, e aí a gente precisa saber o que é que o outro lado acha sobre aquilo que foi pactuado. Se é possível verificar se houve ou não desenvolvimento funcional, ou se houve algum impacto com relação àquele aspecto. Por que isso foi necessário? E é interessante que a gente inclua. Nas nossas discussões, nos centros de ensino, nas pró-reitorias, era frequente na avaliação da questão da pesquisa institucional e da CPA, a apresentação de resultados que não correspondia à realidade dos fatos. Então, a gente precisa se antever a esse processo. Né? Então, assim, em muitos momentos, a comunidade está passando alguma informação que a gente sabe que precisa de algum link para que aquela informação seja correta. Tá certo? Então, o que a gente está propondo nesse tipo do acompanhamento é já inserir uma outra visão, além da visão do gestor. E aí, já para finalizar, né, começar a finalizar, essa é a nossa estrutura. Os programas estruturantes e os objetivos estratégicos são três variáveis justificativas: problemas relacionados e resultados esperados. Está aí no documento. De que forma os objetivos vão se relacionar com os programas estruturantes? Através dos resultados, dos problemas relacionados e dos resultados esperados. Então, eu tenho lá hoje, lá no documento, a relação de resultados esperados e objetivos, e a partir dali eu posso fazer o link lá com os programas estruturantes. E na hora que eu for fazer esse link, eu vou poder fazer, porque antes não era possível, observar a transversalidade desse objetivo nos programas estruturantes, já que diversas ações que a gente desenvolve dentro da universidade, ela é transversal. Já partindo para encerrando o PDI, iniciando o processo de planejamento para 2023, nós vamos passar a discutir com a comunidade as iniciativas e as metas para o exercício 2023. E de que forma essas iniciativas e metas vão conversar com o nosso PDI. Ela vai começar conversando da base, né, com os objetivos estratégicos e posteriormente com os programas estruturantes, tá certo? Então, essa é a relação. Para a pactuação dessas iniciativas, nós temos ali um conjunto de variáveis que deve ser considerada na hora da pactuação e um conjunto de ações que cada setor vai desenvolver para que cada iniciativa pactuada seja executada, tá bom? Nós teremos, já começamos uma discussão interna muito dura sobre como a gente vai fazer esse processo, como a gente vai tratar a meta. Essa discussão, ela não vai ficar só dentro da coordenação, ela vai se estender principalmente na hora que a gente for discutir com as coordenações, com os centros de ensino e com as pró-reitorias. Então, assim, principalmente porque a gente precisa, é necessário que a gente, não só a coordenação, a pró-reitoria, tenha esse instrumento claro. É necessário também que a comunidade compreenda. Só a partir daí é que esse processo, esse sistema vai fazer parte do cotidiano da comunidade. E assim, como vai ser esse processo de discussão? Nós vamos começar com os centros de ensino, nós já temos lá as ferramentas anteriores, né? A parte de iniciativas, a parte final. Vamos começar a discussão dos centros de ensino, isso também foi uma demanda que surgiu durante o processo de revisão. Depois nós vamos discutir com as informações que vieram do ensino, né? Vamos discutir com as pró-reitorias mais diretamente ligadas às áreas da universidade, ciências de instituição e assistência ao estudante. E só depois é que a gente vai partir para as outras áreas, que é basicamente projeto, plano, PROAD, entre outras. Tá certo?
Então, a ideia é partir da base, as corretorias estão ligadas mais diretamente e depois a administrativa. Bem, é só, agradeço a atenção de todos. Ao coordenador da CODIN, pela apresentação dos resultados aí do processo de revisão do PDI. Agradeço também a fala inicial aqui do provedor de planejamento. Eu queria, antes de abrir para a discussão, fazer um agradecimento especial aqui às comissões, né, que constituíram, como já foi dito aqui, todo esse trabalho. Então, primeira comissão constituída pela portaria 647, de 8 de julho, com o objetivo de coordenar o processo de revisão do PDI. Então, destacar aqui a presença do pró-reitor de administração, Emerson Santa Bárbara, do pró-reitor de planejamento, José Joaquim, da professora de graduação, pró-reitora de graduação, Karina Cordeiro, pró-reitor de pesquisa e pró-graduação, Maurício Ferreira, da pró-reitora de extensão e cultura, professora Tatiana Veloso, da representação de centro, constando aqui da professora Diane Brito e do professor Jackson Nunes, do assessor da Ascom, César Bellamy, e do coordenador da CODIN, e também, de forma especial, fazer um agradecimento aqui aos membros da portaria 648, também de 8 de julho de 2022, especialmente ao coordenador da CODIN, Giovanni Santana, a Manuel Batatinha, servidor da CODIN, que está aqui presente conosco, Janaína Assis Faleiro Lopes, que está aqui também presente conosco, Valmiro Moraes de Oliveira, também aqui presente conosco, Delma Oliveira Ferreira, da Surai, também nossa feira, aqui também presente, e professor Lucas Cerqueira, da CPA, também aqui presente. Então, agradeço a presença distinta dos servidores técnicos e docentes que compuseram essa comissão, parabenizo pelo trabalho feito. A gente contou aí com a participação, como já foi descrita, de toda a nossa comunidade, mas teve um trabalho pesado aí de organização, de sistematização de dados constituída por essa comissão. Então, agradeço aqui, parabenizo por todo o trabalho realizado, agradeço também a toda a nossa comunidade, especialmente as nossas unidades administrativas, as direções de centro, pelo apoio, pela mobilização nesse processo de escuta que foi realizado junto às diferentes categorias de docentes, técnicos, terceirizados, estudantes, no processo de revisão do PDI. E agradeço aqui de forma especial a Giovanni pela apresentação desses dados. Feito então esses informes, gostaria de colocar em discussão o presente ponto. Em discussão. Continua em discussão. Caso não tenhamos inscritos, irei encaminhar para a votação. Mais uma vez, em discussão. Bom, não havendo inscritos, então irei submeter o ponto a encaminhar o ponto para apreciação desse conselho. Vamos fazer a mesma metodologia que temos utilizado rotineiramente. Primeiramente, irei solicitar às conselheiras e conselheiros que foram favoráveis a esse texto que sistematiza toda a revisão do PDI, que se manifestem. Na sequência, irei convidar possíveis conselheiros e conselheiras que queiram votar contrário a esse texto e, na sequência, possíveis conselheiros e conselheiras que queiram se abster. Antes disso, eu queria só confirmar o número de conselheiros e conselheiras presentes no recinto nesse momento. Nós contamos com 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. 19 conselheiros e conselheiras. Tem alguém junto de vocês, Joaquim? Senta alguém aí, não? Estou vendo a cadeira vazia. Então, 19 conselheiros e conselheiras presentes. Então, irei encaminhar para a votação. Solicito, então, às conselheiras e conselheiros que sejam favoráveis à aprovação
dessa matéria que, por gentileza, se manifesta levantando as suas mãos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, aprovado pela unanimidade dos conselheiros e conselheiras presentes. Então, só para confirmar, alguém contrário? Alguma abstenção? Não, aprovado pela unanimidade dos 19 conselheiros e conselheiras presentes no recinto nesse momento. Então, mais uma vez, agradecer aqui, né, Giovanni, pela apresentação, parabenizá-lo juntamente com a equipe da Codim e também aqui um agradecimento adicional à presença aqui, além de Giovanni, da Manuel Batatinha, Janaína Lopes, Almir Moraes, a Delma Ferreira da Superintendência de Regulação e Avaliação, o professor Lucas da CPA e também os demais membros que fizeram a composição da outra comissão constituída aqui pela presença dos provedores Emerson, José Joaquim, Karina Cordeiro, Maurício Ferreira, Tatiana Veloso, das direções de centro, Diane Brito e Jackson Machado, da assessoria de comunicação, César Delano e de Giovanni da Codim. Então, parabéns pelo trabalho realizado, então, parabéns aqui, especialmente a Codim, mas todos que compuseram aqui, a Proplan, todos que compuseram essa equipe e a participação, né, de nosso centro. Eu acho que o documento apresentado agora, ele faz um refinamento, né? é uma revisão que toma as referências básicas daquele processo constituído lá em 2018, procede um refinamento, sobretudo no que diz respeito aí aos seus objetivos, a partir de um olhar mais decantado, né? Do que consta no nosso instrumento inicial e do que tivemos aí de participação, de colaboração, e fazer um agradecimento especial a toda a nossa comunidade acadêmica que participou, colaborando aí, preenchendo os questionários, participando das oficinas, apresentando elementos para essa revisão. Então, parabéns, temos agora um PDI revisado, como o Giovanni já anunciou agora. Vamos partir agora para a nova fase aí, pactuação de metas para o ano de 2023. Obrigado e parabéns. Bom, encerrado, portanto, esse ponto, nós vamos prosseguir para o próximo ponto, que é o ponto 2.3, processo número 23.007.716/2022-33, processo administrativo disciplinar para apurar responsabilidade infracional supostamente cometida por servidor da UFRB. Eu queria primeiro historicizar essa questão. Trata-se de um PAD, um processo administrativo disciplinar aberto para apurar suposta responsabilidade infracional cometida por servidor desta universidade. O processo seguiu toda a tramitação de praxe na universidade. Então, inicialmente, foi avaliada a existência de elementos que apontavam para a admissibilidade da denúncia formulada. A partir disso, da nota técnica, foi constituída a comissão que procedeu todo o inquérito, que realizou a apuração. A partir dos elementos apontados, foi aplicada a penalidade de suspensão de 15 dias. O interessado, dentro do prazo, recorreu e, pelos normativos, a decisão da autoridade máxima da UFRB. Cabe recurso, portanto, esse recurso foi repetido para apreciação do pleno do consumo. Dessa forma, e seguindo especialmente o que consta no nosso regimento interno do consumo, nós, com base no artigo 47, do regimento interno do CONSUNE, que diz que sempre que necessário, as matérias sujeitas à deliberação terão relator indicado pelo presidente dentre os membros do CONSUNE. Então, considerando que a peça foi remetida para esse conselho, nós designamos como relator dessa matéria o conselheiro professor Maurício Ferreira da Silva, para que elaborasse um parecer considerando o recurso impetrado pelo interessado. Dessa forma, convido então o conselheiro, o professor Maurício Ferreira, para proceder à leitura do seu parecer
E, seguindo aqui o rito que temos adotado, com o professor para se colocar aqui para realizar a leitura do seu parecer. Boa tarde, colegas conselheiras, conselheiros e a comunidade interna e externa que nos assiste pela TV UFRB. Bem, eu vou ler então o parecer que me foi solicitado pela presidência aqui do Consumi. Processo administrativo disciplinar número 23.007.00076/2022-33. E aqui o nome, né, do interessado. Professor Fábio, me permita, durante a leitura eu vou omitir nomes. Conselheiras e conselheiros terão acesso ao parecer que vai ficar disponível no processo. Após a apreciação do processo em questão, incluindo o recurso impetrado pelo denunciado no dia 29/11/2022 e considerando os pareceres da Comissão de Processo Administrativo Disciplinar instituída pela Portaria número 71, de 9/2022, e do magnífico reitor, assinada em 21/10/2022 e publicada no Diário Oficial da União em 1/11/2022, emito o seguinte parecer. Primeiro, considerando a gravidade da situação que expõe de forma constrangedora a servidora. Segundo, considerando a não utilização por parte do denunciado de trâmites internos existentes para lidar com situações como as relatadas pelo denunciado. Terceiro, considerando o constrangimento público desnecessário ao que foi submetida a servidora, que a forçou e a força a atuar em prol da reparação de sua imagem pública. Quarto, considerando que o teor das mensagens expressa a intenção de desconstrução da capacidade de atuação da servidora como gestora e, mais além, como servidora pública. Insinuações de ausência de empatia, de observância dos problemas internos ao setor e de atuação agressiva frente às demandas, procuraram direcionar os destinatários a uma visão negativa da capacidade profissional da servidora. Quinto, considerando também que o teor das mensagens vai além da intenção de desconstrução da capacidade profissional, adentrando para a intenção de subjugar de forma auspiciosa a capacidade de interpretação textual da servidora. Sabemos que por si só tal insinuação já constrange qualquer pessoa, contudo, ganha maior ressonância ao se dirigir a uma servidora pública aprovada em concurso público. Sexto, considerando a fragilidade argumentativa de que a mensagem divulgada na lista de servidores técnicos administrativos da instituição constitui tão somente, abre aspas, um mero desabafo após violenta emoção, fecha aspas, desprezando o prejuízo gerado à servidora e ao ambiente organizacional como um todo. Nesse contexto, restaram plenamente comprovadas a autoria e a materialidade da infração funcional, devendo ser desprovido o recurso defensivo manejado pelo servidor acusado. Por fim, considerando, além dos itens citados, a evidente transgressão às normas básicas que estruturam o serviço público, emito parecer favorável ao magnífico reitor no dia 21/10/2022, a qual reproduz abaixo. Abre aspas. Ante o exposto e considerando tudo que consta nos autos do processo administrativo disciplinar em apreço, especialmente o relatório da comissão processante, a qual acolho parcialmente, decido, à luz do disposto nos artigos 128 e 129 da Lei nº 8.112/1990 e dos princípios da razoabilidade e proporcionalidade, aplicar ao servidor, número de matrícula, a penalidade administrativa de suspensão por 15 dias. Sendo este meu parecer, subscrevo. Obrigado, professor.
Maurício. É isso, professor. Obrigado. Obrigado, conselheiro professor Maurício. Agradeço aqui pela sua intervenção, pela palavra do parecer. E gostaria de colocá-lo, portanto, em discussão. Eu queria só, antes de encaminhar aqui, dizer que nós estamos colocando, portanto, em discussão o parecer emitido pelo relator a partir do que consta no processo e a decisão, o relatório tomado, né, o relatório de decisão construído pelo reitor e o recurso apresentado pelo interessado. Então, em discussão. A gente está discutindo um parecer que é sobre o recurso apresentado pelo servidor. O documento que a gente recebeu fala que a gente ia decidir os autos do processo, não fala o parecer. Por isso é a dúvida. Quem recebeu do conselho da SOC? Sim. No final tem um texto do senhor, a gente não faz nenhuma menção ao parecer. Então, mas o parecer foi lido agora pelo relator, considerando aquilo que eu tinha mencionado, o artigo 47. Sempre que necessário, as matérias sujeitas à deliberação terão relator indicado pelo presidente dentre os membros do conselho. E o parecer versa sobre todos esses elementos: a decisão tomada e o recurso apresentado pelo interessado. Mas o documento que foi encaminhado para a gente, no final do documento, fala que a sala do senhor antes exposto, tem meio dos autos do presente processo, ao coelho do conselho para a apreciação do recurso interposto pelo servidor fulano. Através da qual o objetivo é o reexame da matéria para a anulação total ou parcial. A dúvida continua. Eu estou julgando, a gente vai julgar aqui o parecer, que a gente não teve acesso, porque a gente não fez, pelo menos estou falando contra a apresentação técnica. A gente fez uma defesa baseada no que está aqui no texto, pelo menos. Fez a discussão em cima dos autos do presente processo que a gente recebeu, não necessariamente do parecer do senhor Maurício. Ah, obrigado. Só um minutinho. Tem três inscritos aqui. Professor Danilo, conselheiro professor Danilo Barata. Meu entendimento, né? Nós analisamos aqui o processo que foi emitido para todos aqui que têm ciência. Foi eleito aqui entre os conselheiros o professor Maurício, que fez uma síntese de todo o processo do PAD e da decisão da presidência. E o professor Maurício, ele fazendo um resumo de todo o processo, ele segue, inclusive, a manifestação da autoridade máxima, né? que lavou aquele presente. Ele poderia, pelo exposto, dizer, olha, poderia acolher outra indicação. E, naturalmente, assim, essa manifestação dele, ela se dá no âmbito do conselho, ela não é enviada para a gente previamente. A relatoria é feita na hora do conselho. Né? Então, assim, o que a gente precisa ter consciência aqui é do processo, todo mundo leu, teve acesso ao processo, e a relatoria do professor, ela endossa ou ela nega o que foi o encaminhamento dessa presidência. Esse é o entendimento. Perfeito, perfeito. Obrigado, professor Danilo. Temos ainda escrito aqui o conselheiro José Joaquim. Senhor presidente, demais conselheiros, né, considerando que esse processo, os servidores envolvidos, os dois, fazem parte da política de planejamento, considerando também que o escritório de advocacia e para a defesa, um dos sócios, configura como sócio, é meu cunhado, gostaria de declarar impedido para manifestar ou votar nesse processo, até para evitar qualquer mágoa, qualquer nulidade nesse processo. Obrigado, conselheiro. Acatado, então, a solicitação do conselheiro de se manifestar impedido. Professor Maurício tinha solicitado. Professor Danilo já praticamente colocou muito bem a questão. Eu só vou complementar, na realidade, completar, Danilo, me permita um resumo da sua fala. Houve todo o processo, né, o PAD, e houve um parecer da comissão. A presidência do Consune acatou em partes e emitiu uma outra deliberação. Então, existem duas deliberações. Esse parecer aqui, ele opta por seguir
a que a presidência do Consume colocou no processo. É basicamente isso. Por isso que nós estamos votando o parecer. Obrigado, professor. Com a palavra, conselheiro Frederico. Incoerência, e nesse sentido nós trouxemos novamente essa peça aqui na reunião de dezembro e encaminhamos pelo encaminhamento para a comissão de normas para que pudesse fazer as adequações necessárias, tendo em vista aí o que foi consubstanciado com parecer, sobretudo da Procuradoria Jurídica. Então estamos aguardando aí o tempo para que a comissão possa proceder esses ajustes e novamente submeter a resolução, a apreciação desse conjunto. Continua em discussão o processo 716/2022, dígito 33. Continua em discussão. Novamente a inscrição do conselheiro Frederico. Mais uma vez, boa tarde.
Bom, todos os conselheiros, né, recebemos o processo que se trata do querido parque, todos tiveram a oportunidade de fazer a leitura. Essa representação, ela teve acesso a outros documentos que contribuíram para a elaboração do parecer da comissão instituída para a adequação do parque, como, por exemplo, o texto das oitivas das testemunhas do auxílio acusado. Nossa avaliação é que a comissão do parque realizou um bom trabalho de investigação e avaliação sobre todo o processo. Queremos, inclusive, deixar registrado nosso reconhecimento pelo trabalho dos membros da comissão. Nas referidas oitivas, constatam-se não apenas por nós, mas por membros. Nas referidas oitivas, constatam-se não apenas por nós, mas por membros da comissão, em mais de uma oportunidade, a falha da gestão universitária em algumas etapas do processo não administrativo que culminou nesse parque. Aparentemente, houveram falhas em níveis hierárquicos diferentes que, se corrigidas no momento adequado, talvez pudesse ter evitado a situação atual. Dito isto, essa representação gostaria de saber se a gestão da universidade tomou alguma providência com os inúmeros problemas relatados nas oitivas ou se a comissão direcionou algum encaminhamento referente às referidas questões. Essa é a primeira pergunta que queria deixar registrada. Diante do que foi exposto pela comissão, e entendemos que a mesma se posicionou corretamente ao afirmar que não houve prejuízo à instituição quando do ato realizado pelo colega servidor, no envio do e-mail com ofensas contra um colega de trabalho, mas que ele cometeu um erro e reconheceu no momento do seu depoimento que estava sob grande emoção e que por isso considerou aquele momento como um desabafo, afirmando inclusive que não havia sido nada pessoal, tampouco proposital e que perdeu a noção. Com isso, entendemos que a finalidade de advertência por escrito aplicada pela comissão foi justa e proporcional. Voltando ao processo de número 23007.716/2022-33, que tivemos acesso, o mesmo cai nas folhas de número 135 a 137, um relatório elogiando o trabalho realizado pela comissão. E pelo que foi escrito, não há discordância no trabalho realizado pela mesma. A partir da página 137 é apresentada a fundamentação para a decisão, citando as leis 812/90, o Código de Ética dos Servidores Públicos Federais, normas de conduta dos servidores públicos civis da União, das autarquias e das fundações públicas, entre outros. Na folha 138 do referido processo, a comissão manifesta-se pela aplicação da pena mínima de advertência escrita. O magnífico reitor, na página 139, cita o artigo 168 da lei 812/90, que eu vou ler aqui. Artigo 68, o julgamento acatará o relatório da comissão, salvo quando contrário às provas dos autos. Parágrafo único. Quando o relatório da comissão contrariar as provas dos autos, a autoridade julgadora poderá motivadamente agravar a penalidade proposta, abrandá-la ou isentar o servidor de responsabilidade. Seguindo a leitura do documento, é informado na folha 140 que, abre aspas, merece acatamento o relatório da respeitável comissão processante, o qual não está em contrariedade às provas produzidas nos autos, que pelo fato objeto da apuração encontra adequação típica nos dispositivos precitados da lei 812/90 a justificar a aplicação da pena. Fecha aspas. A partir da folha 141, o magnífico reitor passa a decidir pelo seu voto. Logo no início da decisão, o magnífico reitor reconhece a responsabilidade infracional administrativa do acusado e discorda das conclusões do relatório da comissão no que se refere à aplicação de penalidade de advertência, majorando a pena sugerida. Por fim, o magnífico reitor conclui, abre aspas, ante o exposto e considerando tudo o que consta nos autos do processo administrativo disciplinar em apreço, especialmente o relatório processante, o qual acolho parcialmente, decido, à luz do disposto nos artigos 128 e 129 da Lei 812/90 e dos princípios da razoabilidade e proporcionalidade, aplicar ao servidor a penalidade administrativa de suspensão por 15 dias. Fecha aspas. O magnífico reitor cita alguns artigos para a tomada de sua decisão e vou relê-los novamente para os senhores conselheiros. Os artigos 128 e 129 afirmam. Artigo 128.
Na aplicação das penalidades serão consideradas a natureza e a gravidade da infração cometida, os danos que dela provierem para o serviço público, as circunstâncias agravantes ou atenuantes e os antecedentes funcionais. Parágrafo único. O ato de imposição da penalidade mencionará sempre o fundamento legal e a causa da sanção disciplinar. Artigo 129. A advertência será aplicada por escrito nos casos de violação de proibição constante do artigo 117, incisos 1º ao 8º e 19º, e de inobservância de dever funcional previsto em lei, regulamentação ou norma interna, que não justifique imposição de penalidade mais grave. Não foi citado pelo magnífico reitor, mas o artigo 130 da mesma lei, a 812/90, afirma o seguinte. Artigo 130. A suspensão será aplicada em caso de reincidência das faltas punidas com advertência e de violação das demais proibições que não tipifiquem infração sujeita à penalidade de demissão, não podendo exceder de 90 dias. Parágrafo 1º. Será punido com suspensão de até 15 dias o servidor que injustificadamente recusasse a ser submetido à inspeção médica determinada pela autoridade competente, cessando os efeitos da penalidade uma vez cumprida a determinação. Parágrafo 2º. Quando houver conveniência para o serviço, a penalidade de suspensão poderá ser convertida em multa na base de 50% por dia de vencimento ou remuneração, ficando o servidor obrigado a permanecer em serviço. Nos autos do processo, constata-se que o servidor foi convidado para um acolhimento psicossocial, indicado pelo Proveitor de Planejamento, a se reunir com o Núcleo de Gestão e Atenção à Saúde e Segurança do Trabalho da UFRB, e o mesmo compareceu no encontro com a psicóloga e assistente social do Lugar, no dia 10 de setembro de 2021. O magnífico reitor citou ainda o artigo 168 da mesma lei, e 8.112/90, um pouco antes, que repetirei novamente a íntegra do mesmo aqui. Artigo 68. O julgamento acatará o relatório da comissão, salvo quando contrário às provas dos autos. Parágrafo único. Quando o relatório da comissão contrariar as provas dos autos, a autoridade julgadora procederá motivadamente a agravar a penalidade proposta, abrandá-la ou isentar o servidor de responsabilidade. No entanto, o artigo 169, logo na sequência, afirma o seguinte. Artigo 169. Verificada a ocorrência do vício insanável, a autoridade que determinou a instauração do processo ou outra de hierarquia superior declarará a sua nulidade total ou parcial e ordenará, no mesmo ato, a constituição de outra comissão para a instauração de novo processo. Na decisão final, o magnífico reitor afirma que não está em contrariedade. Afirma que, abre aspas, não está em contrariedade às provas produzidas nos autos, fecha aspas, e logo na sequência afirma que, abre aspas, ante o exposto e considerando tudo o que consta nos autos do processo administrativo disciplinar em apreço, especialmente o relatório processante, o qual acolho parcialmente, decido, à luz dos expostos dos artigos 128 e 129 da Lei 812/90, e dos princípios da razoabilidade e proporcionalidade, aplicar ao servidor a penalidade administrativa da suspensão por 15 dias. Fecha aspas. Mais uma pergunta para se registrar e deixar que fique constando na ata. Se não há contrariedade nas provas, por que contrariar o artigo 168 da Lei 812/90? E se houve contrariedade nas provas, por que não seguir a orientação do artigo 69 da Lei 812/90? Indago, por último, se a comissão não cometeu nenhum erro, por que não acolher a decisão da comissão? Qual a credibilidade que queremos passar para o trabalho das futuras comissões de parte que, porventura, possam ter na UFRB, uma vez que, mesmo trabalhando corretamente, a comissão pode ter seu parecer negado? Senhor presidente e demais conselheiros, vou encaminhar para a finalização da minha intervenção. Com provocação aos futuros gestores da UFRB, estamos às vésperas da escolha de uma nova gestão para a UFRB. Os técnicos administrativos em educação da UFRB esperam uma política de gestão de pessoas que pense na integralidade da sua força de trabalho e não apenas na gestão político-administrativa da instituição, e que a nova gestão trabalhe promovendo ambientes de trabalho sadios e harmoniosos, o que é essencial para as nossas relações de trabalho na UFRB. Obrigado.
Obrigado, senhor conselheiro Frederico. Continua em discussão. Bom, eu queria fazer algumas ponderações a partir da fala do conselheiro Frederico. Primeiro que todo o resultado de uma comissão de investigação que aponta elementos para aperfeiçoamento da gestão, e aqui nesse caso a gente vê a indicação da necessidade de ações no trato das relações interpessoais no âmbito dos diferentes setores, né? Eu acho que é um elemento que está apontado não só nessa comissão, mas em outras também, e que obviamente serve como elementos para que no âmbito da Provedoria de Gestão de Pessoas possamos encaminhar ações nesse sentido. Com relação aos demais questionamentos, eu queria só retomar e dizer que, de fato, a comissão ela fez um trabalho muito dedicado. Ela finaliza, né, depois de toda a apuração, imputando a pena de advertência, e nós, pela análise de todo o trabalho, né, de tudo que compõe o processo, e com base, né, no que está posto na legislação, nos permitimos discordar das conclusões da comissão no que se refere à dosimetria da aplicação dessa penalidade. E aqui eu queria só recuperar uma parte da nossa decisão, que é o terceiro item, né, da nossa decisão, onde colocamos: pesa para o agravamento da penalidade aplicada ao servidor a intenção do mesmo em constranger e humilhar a servidora vítima de sua conduta, e não apenas demonstrar sua indignação com atitudes profissionais possivelmente perpetradas contra ele, contra uma colega de trabalho, que poderia ter sido tratada internamente entre seus servidores e superiores, bem como a utilização indevida de meio institucional para atacar outros colegas, quando esse instrumento deve ser empregado tão somente para a produção de atividades administrativas ou assuntos relativos às atividades ou funções do servidor. Ademais, cumpre ressaltar que estas atitudes ferem, em certa medida, o princípio da moralidade, uma vez que não se coadunam com a produção de comportamento ético capaz de gerar em seu setor de trabalho, pelo conteúdo das mensagens, sentimentos de insegurança e de medo. Outro sim, a conduta do servidor agrava-se ao levar ao conhecimento de todos os servidores da UFRB, por meio da lista de e-mails, fatos imputados à servidora com a qual tem desavença, que supostamente teriam ocorrido no âmbito interno do setor, tentando dessa forma difamar sua colega de setor e imputando de fato ofensivo a sua reputação. Por consequência, ao abalar a imagem de uma colega de trabalho de forma negativa, o servidor assume o risco de expô-la a uma situação humilhante e constrangedora, podendo prejudicar suas relações sociais no trabalho ou causar danos à sua saúde mental. Nesse sentido, né, nós passamos da dosimetria da sessão, e aqui vou repetir um trecho que já foi lido aqui pelo conselheiro Frederico. Ante o exposto, considerando tudo o que consta nos autos do processo administrativo disciplinar em apreço, especialmente o relatório da comissão, o qual acolho parcialmente, dissido à luz do disposto nos artigos 128 e 129 da Lei 8.112/1990 e dos princípios da razoabilidade e da proporcionalidade, aplicar ao servidor a penalidade administrativa de suspensão por 15 dias. Então, pelos elementos contidos no âmbito do processo, nós apontamos majorar a penalidade, que é, como disse inicialmente, de advertência, para o nível superior, que é a aplicação de suspensão por 15 dias. Então, só trazendo aqui esses elementos, recuperando aqui da decisão que consta no âmbito do processo. Em discussão, com a palavra o conselheiro Frederico. Bom, mais uma vez, eu retorno ao que está na legislação, né, na nossa 812/90, que foi bastante utilizada para endossar ou para servir de base, né, para a decisão final do magnífico reitor. Então, assim, no artigo... Quando se diz que não há contrariedade nas provas, porque então a gente, e aqui eu estou falando enquanto conselheiro, e mais uma vez,
sem tomar a parte nem de um lado nem de outro, são dois técnicos, mas nos preocupa a decisão emitida pela reitoria, uma vez que ela está indo a uma nossa interpretação contra o que está escrito na 812/90. Então, no artigo 68, novamente, eu vou repetir, o julgamento acatará o relatório da comissão, salvo quando contrário às provas dos autos. Eu não entendo como eu posso acatar parcialmente, né, a decisão, o relatório da comissão, se não há contrariedade às provas nos autos do processo. E, ao mesmo tempo, quando o relatório da comissão contrariar as provas, que também não vem ao caso, pelo visto, diante do que está escrito, a autoridade julgadora poderá agravar a penalidade ou abrandá-la. Só que, para fazer isso, o que é informado no artigo 69 é que deveria ser criada uma nova comissão para a instalação do processo e, talvez, dessa forma, se fosse o caso, ou ratificar a decisão anterior ou ter uma nova decisão. Não consigo entender a partir da interpretação, não sou bacharel em direito, não tenho formação em direito, mas não consigo entender a interpretação que foi tida pela reitoria de acatar em partes e seguir numa linha de raciocínio contrária ao que diz a Lei 802/90. Obrigado, conselheiro Frederico. Eu queria colocar que não há. Nós estamos seguindo a legislação. Veja, a comissão ela entende que existe a tipificação necessária para punir o acusado e decide pela aplicação de uma penalidade, que é a penalidade definida, que é a advertência. Então, a comissão constata isso e ela estabelece uma penalidade. O que nós tomamos enquanto decisão, ao analisar o conjunto do processo, é que essa penalidade nós concordamos com a comissão nesse quesito da aplicação da penalidade, entretanto, consideramos elementos constantes no processo, entendemos que essa disometria ela não é suficiente à gravidade daquilo que foi constatado pela comissão. E nesse quesito, e ainda considerando o princípio, né, da razoabilidade, nós majoramos essa penalidade. Então, eu só queria colocar isso. A comissão ela não faz a absolvição do servidor. Ela decide por uma penalidade. No nosso entendimento, os elementos que foram apurados pela comissão levam a uma razoabilidade no sentido de majorar essa penalidade. Então, é nesse quesito que nós, enquanto autoridade máxima da instituição, discordamos da desometria aplicada pela comissão. Então, nesse quesito, nós ampliamos a penalidade para 15 dias, tendo em vista a gravidade da situação, a exposição a que foi submetida a servidora, a colega de trabalho, por tudo aquilo que já foi mencionado aqui, tanto consta do parecer, já foi lido aqui pelo consta no relatório, já foi lido aqui endossando essa decisão pelo parecerista e relido aqui em alguns trechos, como já mencionei anteriormente. Então, queria só colocar essa questão. Então, veja, nós temos um PAD que foi aberto, a comissão inicialmente toma a decisão pela aplicação de uma penalidade que é de advertência. Nós, ao fazermos a análise, entendemos que essa penalidade ela precisa ser majorada tendo em vista a gravidade dos fatos ocorridos, aplicamos a penalidade de 15 dias, o servidor interessado entrou com recurso e ele solicita que esse recurso, ele encaminha esse recurso diretamente ao Consune. Ele até poderia ter um outro caminho, que era inicialmente encaminhar o recurso a essa decisão diretamente ao reitor e o Consune com uma segunda instância, mas ele decide encaminhá-lo diretamente a esse Consune. Nós trouxemos para aqui, né, designamos um relator que fez aqui a leitura do seu parecer, portanto, a gente precisa encaminhar sobre a apreciação dessa matéria. Em discussão. Foi cogitado aqui, né, só para retomar, foi cogitado aqui pela intervenção do servidor Frederico, né, a possibilidade de uma outra comissão. Veja, isso não está em discussão aqui, uma cogitação que o conselheiro está apresentando, mas o que está em discussão é esse processo
que volta a dizer resumidamente, a comissão de pare decide pela penalidade de advertência, nós decidimos majorar, considerando o princípio da razoabilidade, essa penalidade pela gravidade dos fatos adquiridos, e o interessado apresentou um recurso a esse consumo, portanto, e sobre isso precisamos decidir. Com a palavra, o conselheiro Frederico. Só para deixar registrado, não sou eu, conselheiro, que estou indicando a nova comissão. É o que diz a lei. A lei, quando a autoridade máxima não acata ou acata em paz, ela indica, né, que no mesmo ato a constituição de uma nova comissão para a instauração de um novo processo. Isso é o que está na lei 812, no artigo 69. Não sou eu que estou solicitando a esse pleno que se crie uma nova comissão. Só estou reafirmando o que está na nossa lei 812/90. Perfeito, conselheiro. Essa é uma possibilidade. Então, o reitor poderia deliberar também por esse entendimento de criação de uma nova comissão. O nosso entendimento é que o trabalho feito pela comissão é suficiente. E veja, a opção de se criar uma nova comissão é sobretudo quando você tem na comissão processante e no relatório elementos, ainda que requer uma melhor investigação, uma apuração mais profunda. Não é esse o entendimento, né? Nós, eu volto a dizer aqui, a compreensão de um trabalho bem feito pela comissão, na condução desse processo, decide-se por uma aplicação de uma penalidade de advertência, e nós, na análise de todo esse bojo do processo, considerando a gravidade dos fatos, decidimos por majorar essa penalidade para o prazo, né, de 15 dias. Em discussão, continua a discussão. Bom, então, não havendo mais inscritos, eu queria encaminhar para a votação e queria propor, portanto, aqui três é um encaminhamento de votação, mas com quatro opções aqui. Primeiro, submeter esse encaminhamento no sentido, sobretudo pelo que consta no processo da decisão de agravamento da penalidade de 15 dias, e aí, como já foi lido aqui pelo parecer do conselheiro professor Maurício, pela manutenção desse parecer, então esse é o posicionamento, caso o conselho adote. O segundo é o posicionamento, então nesse sentido eu encaminharia aqueles que foram favoráveis a essa posição, pela manutenção da penalidade instituída originalmente e referendada pelo parecer do conselheiro Maurício. A segunda opção seria aqueles que forem contrários a isso, acolheria, portanto, o recurso impetrado pelo interessado, que solicita, portanto, a suspensão das penalidades ou a aplicação da penalidade original instituída pela comissão, que é da advertência. A terceira opção seria a abstenção. E nós temos aqui um quarto caso, que já foi a intervenção aqui do conselheiro Joaquim, que solicitou impedimento. Né? Então, nós estamos considerando aqui esse impedimento, no caso específico, pelos argumentos apresentados pelo servidor Joaquim, já colocado aqui. Com a palavra, conselheiro Frederico. Professor, na verdade, vou pedir mais um pedido de suspeição, na verdade, além do conselheiro Joaquim, que já se retirou. E como a gente está votando a manutenção ou não da decisão emitida pelo senhor, acredito que o senhor também teria que ter mantido a suspensão para o caso do senhor. E seguindo o artigo 64 do nosso regimento, né, em que afirma que nenhum membro do consumo poderá votar nas deliberações que lhe digam respeito ou envolvam seus interesses, dos seus cônjuges, descendentes, ascendentes ou colaterais até o terceiro grau. Sim, de acordo, concordo. Não me manifestarei nessa votação, tendo em vista que já é uma matéria para a qual já houve uma manifestação, uma decisão nossa enquanto reitor. Bom, então, só refazendo aqui esse encaminhamento, nós vamos encaminhar para a votação. Eu vou solicitar inicialmente aos
conselheiros ou conselheiras que forem favoráveis à manutenção da penalidade de 15 dias instituída pelo reitor e aqui referendada pelo parecer do conselheiro lido nessa sessão, do conselheiro do professor Maurício, então aqueles que sejam favoráveis a essa primeira proposição. Segundo, os que forem contrários, que portanto estariam de acordo com o recurso apresentado pelo servidor. A terceira, abstenção, e temos portanto o caso aqui de dois impedimentos do servidor Joaquim e o nosso, tendo em vista que já foi apresentado. Ok? Bom, então nesse sentido, solicito que eu primeiro fazer uma verificação aqui do quórum. Nós constamos nesse momento com a presença de 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 conselheiros presentes no recinto. 19 conselheiros presentes no recinto. Dois conselheiros estão. Eu estou impedido, né, e o conselheiro Joaquim já solicitou aqui o impedimento, portanto, dois conselheiros impedidos de votar, nós teríamos 17 votos. Dessa forma, encaminharia a votação e solicito, portanto, inicialmente, aos conselheiros e conselheiras que forem favoráveis à penalidade de 15 dias instituída inicialmente por nossa decisão e referendada aqui no parecer. Aqueles que foram favoráveis a essa penalidade de 15 dias, por favor, se manifestem levantando as mãos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. 13 votos favoráveis. Aqueles que foram contrários a essa decisão de 15 dias e, portanto, favoráveis ao recurso impetrado pelo interessado, por favor, se manifestem. Um voto. E aqueles que optam por se abster, por favor, se manifestem. 3 votos. Então, 13 votos favoráveis à penalidade de 15 dias, 1 voto favorável ao recurso, 14, mais 3 votos de abstenção. Se ocorrer, não tivemos aqui no momento da apresentação da pauta nenhum o que ocorrer. Então vamos encaminhar para o encerramento dessa sessão. Eu queria agradecer aqui a presença de cada conselheiro e conselheira, diretor, diretora, vice-diretor, pró-reitora, presidente de Câmara, representante da categoria dos servidores técnicos, portanto, a cada conselheiro e conselheira aqui presente. Agradecer também aqui a Manuele Cardoso, da nossa Secretaria dos Órgãos Colegiados, por organizar e secretariar os trabalhos dessa sessão. Agradecer aqui aos servidores Charleson e Wellington, intérpretes de Libras. Agradecer também aqui a Secretaria da Reitoria, ao Gabinete da Reitoria. Agradecer também a Giovanni e toda a equipe da Codim pela apresentação e agradecer também aqui a presença do estudante Tiago, do professor Tiago Rodrigues, do servidor Jurandir, da servidora Aida e do professor Geraldo Sampaio. Então, obrigado pela presença de todos e dessa forma declaro encerrado. Agradecer também aqui a nossa assessoria de comunicação, a Ascom, fazendo a transmissão aqui dessa sessão, a pessoa de Ivan Americano e todo o suporte aí da TV UFRB. Obrigado a todos e todas. Um abraço.